E fala galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, rapaziada, está se encerrando praticamente que a semana especial Procuradores de Lenda, porque o último vídeo vai ser resumo da semana inteira, né, rapaziada? E hoje está se encerrando. A gente vai na lenda do lobisomem, onde, mano, essa lenda é extrema verdadeira, mano. Tô diferente da lenda, tá ligado? Ela é extremamente verdadeira, mas eu vou dar uma breve explicação pra vocês. Basicamente, mano, tem sempre um bicho aqui à noite que fica fazendo barulho. É como se fosse uma pessoa. Ou alguma coisa, mano, não sei. Que os cachorros ficam latindo, tá ligado? Tô até me arrupiando de tá falando isso aqui. Mas tá repreendendo em nome de Jesus Cristo. Né, mano? E é isso, mano. Olha, parece que não tem um bicho gritando. Toda noite tem parece alguma coisa aqui, tá ligado? Mas no nome de Deus, a gente vai fazer. E vamos voltar normal, beleza? Bora, rapaziada. Vamos começar. Tem várias coisas aqui, mano. Fico com receio desse pé de pau aqui. Mas Jesus. Nossa, mano, que susto. Aqueles macaquinhos tem, mano. Sagum. Jesus do céu, me abençoa, pai. Jesus amado, tá na minha frente. Vou parar, rapaziada. Tá parecendo que eu tô com medo. A gente não pode comer, a gente tem que ir cuidando na frente de tudo, tá ligado? Ó, tem basicamente a barragem na frente. Tem um caminho aqui pra frente, tá ligado? E ó, né, mano? Tem vários lugares. Minha casa é pra lá, tá ligado? Ó, vamos só indo, tá ligado? Mano, quando for mais ali na frente, eu vou dar aquela coisada. Quando eu chegar mesmo no local, eu volto, beleza, rapaziada? Mano, já voltei aqui no pequeno espaço que tem aí, tá ligado? E, mano, eu vou mentir não, mano. Os bagulho aqui tá meio tenebroso. Escutei. Mano, parece que tem sempre alguém atrás de mim. Jesus te abençoado. Mano, eu tô falando muito isso aqui porque, tipo assim, mano, tá muito terrorista aqui, tá ligado? Tá muito terrorista, mano. Então, tipo assim, né? A gente tem que sempre colocar Deus à frente de tudo, beleza, rapaziada? Mas é que nem eu tô dizendo, mano, aqui sempre, sei lá, mano. Ó, tem um cercado vizinho aí. Agora, né, vamos pra frente. Ó, mano, eu vou fazer o caminho voltando, todo o percurso. Vou voltar pra trás, isso aqui é meio que como se fosse uma vasculhação, beleza? Vou voltar pra trás mostrando, ó, tem esse pé de pau aqui, rapaziada. Tem várias coisas, né? E aí, né, mano? Eu quero que vocês deixem nos comentários se vocês estão gostando da semana especial, mano. Tá ligado? Porque isso aqui pode ser que... Mano, sempre vai ter lenda toda semana. Vai ter um procurador de lenda aqui no canal, tá ligado? Toda semana vai ter. Né, mano? Toda semana vai ter aquele procurador de lendas em maroto pra vocês. E não vai ser sempre uma lenda repetida não, mano. Isso aqui tem um conteúdo repetido nela. Beleza? Né, mano? Que eu vou falar na frente também pra vocês sobre um negócio que vai entrar aqui no canal também. Que não é mentira, mano. Eu não conto mentira aqui no meu canal. Mas, ó, já voltando aqui, mano. Foi aqui onde eu ouvi o barulho, tá ligado? Depois eu vou contar ali na frente. Mano, foi aqui que eu vi o barulho daqueles bichos que tá na árvore. Ai, Jesus. Ó, de novo. Mas vamos. Ali na frente eu conto mais pra vocês, beleza? Então, voltamos aqui em casa. Ó, vou passar pro outro lado e é isso. Mano, já passamos pro outro lado de cá. Os bichos continuam lá pulando. Mas é isso, né, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado aí. Mas, antes de tudo, eu vou dar uma breve explicada pra vocês sobre, né, mano? Mano, recentemente eu encontrei pegadas de onça, mano. E tipo assim, deixa eu iluminar aqui rapidão. Verdadeiramente são de onça, mano. Isso aqui é comprovado que realmente é de onça, tá ligado? E tipo assim, mano, não é aquela pata de cachorro, tá ligado? O cachorro quando ele pisa, a pata dele além de ser pequena, tem cachorro que tem pata grande, mas tipo assim, além da pata dele ser pequena, fica as marcazinhas de unha, tá ligado? E essa pata era extremamente grande, tipo uma pata de uma vaca, um pouco mais menor, mas tipo uma pata de uma vaca, mano. Que já vê uma vaca, sabe que a pata dela era imensa. E aí, mano, um pouco mais menorzinha. E não tinha unhas, rapaziada. E nenhum gato é daquele tamanho, é impossível. Nada daquele tamanho, tá ligado? Então, deixa nos comentários o que você acha que é, mano. Eu vou estar indo lá amanhã mostrar pra vocês, beleza? Mas é isso, se você gostou desse vídeo, deixa seu like,
Tamo junto, valeu nós e fui.